Se você quer assistir esporte amador, este é o seu canal. Transmissão de esportes em Lavras e região. Equipe especial com o melhor para você e sua família. Seja qual for a modalidade, nós estaremos lá. Se inscreva no canal, assine para exclusividades e venha curtir o canal mais completo do esporte amador. Portal Esportes e Interativa TV. Sempre trazendo o melhor para você.